casa. Ó o tanto de sapo que tem dentro dessa Eu vendo o som tocar aqui diferente, ó. Resolvi abrir pra ver o que tem dentro. Espero que vocês vão ver o que, é que tem dentro desse som aqui. Não sei como é que pode. Ó, galera, tirei um lado aqui, ó. Mas dá pra ver, eu acho, mas ó. Ó o que tem dentro. Ó o tanto de sapo que tem dentro desse som. Deixa eu ver aqui. É que a pessoa sozinha é muito ruim. Peraí. Ó, deixa eu ver aqui, peraí. Peraí que eu vou tirar ele pra fora mesmo, ó. Vou tirar pra vocês verem o tanto de sapo que tem aqui dentro dessa caixa. Aí, galera, já removi aqui já o tornado, ó. Tá o direito pra ajeitar, que o bicho tá, o som tava guardado aqui em casa. Ó o tanto de sapo que tem dentro dessa caixa, ó. Meu Deus do céu. Olha, parece um criatório.